Fala aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala pra não, hoje estamos aqui para continuar a nossa série do World Tour do FIFA Street, pessoal. Vocês lembram que a gente começou a jogar aqui a parte do futsal no último vídeo, há alguns dias atrás. Então vamos lá, vamos trazer a continuidade aqui. O Lili já passou, aliás, já passou não, já perdeu para o Street Surly, não sei se é assim que se fala. Vamos pegar o San Etienne, só falta o nosso jogo, então vambora. Vamos lá, eu não lembro qual foi o time que eu usei, sinceramente, no último jogo. Então, se a gente usar o titular aqui, a gente vai usar o reserva na próxima e o titular na final. Porque aqui é quartas de final, certo? Deixa eu ter certeza disso. É isso, titular, reserva, titular. Então, vamos usar o titular aqui. Aqui a gente vai ter que arrumar, porque não tá em campo, né? Vamos botar um uniforme maroto ali também. Então vamos colocar aqui Parrela, Adriano, Cardenas, Ronaldinho, Garoto e o Deusvant Cole. Esse é o nosso time titular, que vocês já estão ligados, né? Vamos botar aqui, o uniforme dos caras é preto. Vamos colocar aqui o nosso kit 1 aqui, casual. E os caras podem jogar com o uniforme deles, que é, na verdade, isso é com o uniforme 2, né? Botar a gente aqui com o uniforme 1 e os caras com o uniforme 1 deles também. A gente com o nosso uniforme 2 e os caras com o uniforme 1. Vamos lá, vambora. Mata-mata, quartas de final. O time sai tocando, Devante. Tocou no meio. Adriano. Ronaldinho. Escapou, faz, Ronaldinho faz. Faz! Goleirão. Ó, o Ronaldinho sozinho. Ah, olha esse passe. Olha esse passe. Boa. Ah, na bola, mano. Colocou só o corpo na frente, que é isso. Fecha essa barreira aí, cara. Essa barreira, puto espaçamento, cara, entre os jogadores. Ó, toque no meio. Não, mano. Olha esse gol, cara. Olha o gol dos caras, mano. A bola... Nossa, velho. Ronaldinho foi dar um bote ali pra tentar travar. A bola pegou no pé dele e matou o Parrela, cara. Olha isso. Ah, que delícia, cara. Boa caneta, tocou no meio. Devante, menino, tabela feita. E o goleiro catou de novo. Olha, meia barra pro cara lançar fraca pro Ronaldinho, mano. Acabou o primeiro tempo. San Etienne tentando ali. 1-0 pros caras. Aquele gol maravilhoso que vocês viram aí. E no futsal, né? Começar perdendo, vocês estão ligados que é foda, porque não sai gol, cara. Não sai gol. No futsal não sai gol. E né, 1-0 é um resultado gigantesco. Então, vamos lá, tentar empatar esse jogo aí, tá meio foda. O menino ganhou. Ganhou bem. Vamos, Ronaldo, e agora? E agora, filhão? Faz, filhão! Não faz. Ô, Devante! Ah! Eu tava apertando pra dar bote, só que saiu o chute automaticamente. Que é o mesmo botão, né? Os caras chegando quase o gol. Linda, menino. Cardenas. Deusvante faz, cara. Faz o gol. Vamos, Devante agora. É agora. É agora, Devante. É agora, mano. Nossa, velho. O mais difícil o cara faz, é inacreditável, né? Puxou pra trás, meio que... Não digo que driblou o goleiro, porque o goleiro nem saiu. O mais difícil ele faz. Tipo, tinha um zagueiro em cima, o cara nem tinha aquele ângulo todo e ele fez. Vamos lá, Devante. Vamos lá, o jogo é seu. Linda. Linda escapada. Puxou. Aquela toca. Pra pegar de primeira. Goleirão. Escapou. Linda. Aqui dá tempo. Aqui dá tempo. Devante. Nossa, no mato, mano. Chutei do jeito que dava ali. Pô, cavamos um empate aí, conseguimos um empate. Os caras não fizeram nada no segundo tempo praticamente. Nem no primeiro, né? Eles acharam um gol também. Então, vamos lá, Golden Goal agora. Olha que o bicho pega, parça. Boa, menino, boa. Escapou, tocou, Deusvante. Menino, pra fazer, faz filhão. Goleiro de novo. Os caras chegando, essa tocada aí, chute rápido é complicado. Deusvante escapou bonito, é agora. Agora Devante, é o gol lixo, ficou sem ângulo. Puta, toque forte, cara. Ó, os caras chegando, né? Essa bola é muito bugada, mano. Se der certo, vai complicar. Ronaldinho tocou do lado, menino.
Goleirão de novo. Os caras chegando, a batida na trave. O time vai tabelando, vai tocando. Esses negros maravilhosos, olha o gol. Ah, perdeu, cara. Que isso, velho. Vamos, bateu. Tô vendo tudo, os caras não fizeram nada, mano. Esse cara chega lá e é gol. Vamos. Ah! Ó, olha só, olha o que eu tô falando. Essa bola que o cara toca, o cara cata de primeira, velho, é sempre muito bugada, mano. Parece que demora a entender, velho. Ah, certo esse passe, velho. Vamos, Devante. Faz o gol, faz o gol. Opa! É pênalti. Vamos, menino. Vamos, naquela tranquilidade. Tá lá. Tinha que ser uma jogada estranha, mano. Tinha que ser de pênalti, tinha que ser alguma coisa assim. Tá lá, que sufoco, cara. Deu quase 5 minutos essa prorrogação aqui. Que é isso, mano. Que jogo amarrado. Jogo na raça, né, cara. Tem jeito. Devante decidiu o jogo, né. Ele não fez o gol aí, mas ele sofreu pênalti. Ele fez o primeiro gol. Estamos na semifinal. Vamos lá, vamos pro jogo. Semifinal, Street Surly. Provavelmente tô falando errado o nome dos caras, mas vamos lá, né? Vamos tentar ganhar aí. Deve ser um time bem habilidoso, né? Um time que não é um time de futebol real. Deve ser um time de freestyle ou algo assim. Então, os caras aí, vamos lá, vamos pra cima. Vamos, Jantson, vamos. Perto esse goleiro, mano. Perto esse goleiro, Jantson. Bateu pro gol, pegou no cara, mano. Ah, velho, sem goleiro. Aqui não tinha ângulo também. Ih, olha os caras chegando, Choi, pezão, boa, trava. Mas fica com os caras ainda, Choi. Vamos, tá difícil ganhar isso aqui, hein. Pezão. Jantson. Meu Deus, que gol. Puxou bem ali, fez a fita, bateu, pegou na trave, foi na raça, na briga. Tá lá, 1-0. Choi. Pezão. Ah, não foi nada, velho. O cara colocou o corpo na frente, que é isso. Aí, ó. Que isso, não foi nada, mano. Pô, mas que barreira é essa que os caras formam também? É de dar nojo, né, mano. Olha, que tipo de barreira é essa, cara. Fica um puta de um buraco. Ah, você é louco, mano. Que isso, a barreira aí desanima, cara. Que gol achado dos caras, mano. Nossa, não foi uma coisa linda, né? Mas foi uma jogada criada, cara. É uma falta que nem foi. Jantson escapou bonito. Vai encher o pé, Jantson bateu, o goleiro pegou e tá lá de novo. Que coisa maravilhosa. Jantson, cara. O cara dos gols cagados. Primeiro já foi maravilhoso. Segundo, ó, que trombadeira de zagueiro, mano. Não dá pra reclamar também, não, porque a gente tá com sorte, cara, de certa forma. A gente tá tomando uns gols estranhos, mas também tá fazendo uns gols bonitos que só. Boa, pezão. Ah, meu Deus, vai pra bola. Olha o toque, louco. Clássico da CPU, isso aí. O cara cruza, não tem absolutamente ninguém na área. Ele cruza pra alguém e aí o goleiro dá rebote e só o jogador deles acredita na bola. Nenhum jogador nosso acredita que esse rebote vai acontecer. É impressionante. Vamos lá, tá uma coisa maravilhosa essa partida. Vamos lá, gente. Meteu a caneta. Ele vai pra cima, ele tá ousado pra fazer. O goleiro cata, velho. Jogado é feito, esse goleiro tá catando, mano. E aí tem que ser obrigado a fazer aqueles gols de rebote bonito, né? Porque se faz uma jogada boa, só que o goleiro cata. Boa, pezão. Boa, pezão. Girou, bateu o goleiro. Choi devolveu o pezão. Vamos, pezão. Vamos, pezão. Vamos, velho. Olha o Choi, recuperou ainda. Pezão. Puxou bonito. Fez a fita. Tá lá. Que golaço. Menino pezão. Ele tinha perdido um. Choi conseguiu recuperar. Faltando 18 segundos. É só segurar agora, hein. Vamos lá, Jantson. Vamos lá, vamos ter calma aí, mano. Tem que se segurar.
Vamos tentar ganhar essa bola aí. Os caras chegando. Pezão. Ah! Bola dos caras. Calma. Calma. 5 segundos. 5 segundos. Bem, prestes, bem. Pezão, só vai amarrar aqui, ó. Ah lá, é vitória. 3-2. Só gol bonito, né? Só gol maravilhoso. Estamos na final. Janderson, nome do jogo. Ó, pegou na trave essa bola. Pegou na trave, pegou nas costas do goleiro e ele não conseguiu tocar de novo. Acho que foi uma espécie de gol contra ali, né? Ou seja, o Janderson na verdade não fez nenhum gol. Foi 2 contra. Que beleza. Bom, vamos lá. Vamos pra final. A gente vai pegar o time do Street Stars, que eliminou todo mundo aí. Nossa artilheira é o menino. Depois tem o Levante, tem o Pezão, tem o Janderson e tem o Choi. O Janderson, provavelmente aqueles 2 gols que tá marcando ali, não é os 2 dessa partida. Eu não tenho certeza, mas acho que não. Porque eu tive a impressão de ser tudo gol contra. Ó, o time já tá certo aqui. Então vamos lá, vamos pro jogo. Tem um Parrela, Cardena, Ronaldinho, Menino e deu o Vante. Cool! Ó, tá aí, ó. Street Stars, Berlin Stadium. Aquela quadrinha de Berlim ali, ó, menino aí. Vamos lá, vambora, vambora. Lá, os caras chegando aí, mano. Os caras chegando aí, ó. O cara fazendo a fita pra cima do menino. Bateu pra ela. Perdeu. Sem goleiro, errou. Vamos, vamos. Levante. Ah, onde passa? Isso. Vai pintar o chute. O gol. Ah, Chan. Puta cagada, mano. Olha. Na trave, nas costas do goleiro. Parecido com o nosso gol do outro jogo, né? Ô louco, mano. Ô louco, mano. Os caras chegando. Cardenas e o Parrela bem, hein? Os caras só deu os caras até agora. 1 minuto 46 faltando. A gente não, nem pisou no ataque ainda. Levante. Escapou bem. Mesmo sem ângulo. Bateu, sobrou. Ah, Ronaldinho acorda pro jogo. Ainda deu falta. Que sorte, né? Tentar bater direto, não tem muito o que fazer aqui não. Nossa, velho, pra fora. Ô, Ronaldinho, boa. Quem sabe agora, tocou, deu os vantes pra fazer, goleirão. Cardenas. Cardenas, boa. Menino, mano a mano. Escapou bem. Escapou bem, bateu, o goleirão catou, catou de novo. Vamos lá, tem que jogar tudo no segundo tempo. Sempre com placar adverso. Esse primeiro tempo foi horroroso pra gente, a gente mal atacou. Não chegou bem, bateu o goleirão. Ronaldinho. Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho. No talento. Tava demorando pra ele aparecer, cara. Ele tá sumido nesse campeonato. Agora sim, rapaz. Tentou botar na frente. Ronaldinho é agora, Ronaldinho. É agora, Ronaldinho, faz o gol. Mandou no mato, mano. Deus antes, a marcação sendo puxada pelo Ronaldinho. Olha que chute, mano. Vamos, Devante. Vamos, Devante. Chapéu no cara, bateu pra fora. Vamos, linda. Linda recuperação, tocou de lado. É menina, é pra fazer. Vamos, filhão. Não entra. Cardena sobrecarregado. Só que foi bem na jogada agora. Mas o passe não ajudou tanto, mas ainda deu certo. Levante. Conseguiu o chapéu. Jogada meio estranha ali, né? Cardenas. Cardenas cresceu nessa segunda etapa, hein? Menino, boa. O time tá bem na marcação, hein? Boa, boa, Levante. Vamos, Levante, faz. Levante, faz. Levante, faz. Deus, Vantico. O time cresceu muito nessa segunda etapa, cara. Jogando muito, velho. Ele era uma marcação, que é o que sofreu na primeira etapa. 35 segundos pra ganhar, né? Os caras chegando pra ela. Meu Deus, marca isso aí, cara. A Parrela não faz isso. Vamos lá, no toque de bola. Ronaldinho não erra isso. Não erra isso, cara. Vamos lá, tá acabando. Tá acabando. Vai acabar, vai acabar. 3 segundos.
Acabou! Vai acabar, né? Zero segundos, olha que legal. Ai, entrega. Entrega a taça, essa ainda até gol contra ali, né? Só que logicamente ele ia catar se não, né, não tivesse acabado. Aí, de virada! Na raça, na técnica. O time tá demais, cara. O time tá jogando demais. Que beleza, hein? É mais um caneco aí do futsal. Pode trazer. Aí, que beleza. É mais um caneco, rapaz. Na raça. Vou comprar drible pra galera, porque tá precisando ainda, mano. Muito drible. Tá foda. Eu parei de aumentar os caras. Eu acho que só vou aumentar um pouquinho o nosso menino aqui e um pouquinho a velocidade do Ronaldinho também, que acho que tá bem lento ainda. Mas de resto o time já tá bem naquilo que eu imagino que seja o ideal. Não vou deixar apelão, né? Vou deixar parecido com a qualidade dos caras do modo carreira. Olha só, artilheiro menino, junto com o Deusvante, aí teve Pezão, Jantzo e Ronaldinho ali com dois gols. Que beleza. Ganhamos muitos pontos, ganhamos chuteira da Umbro, fomos para primeiro aqui do ranking. Coisa maravilhosa. Então é isso aí, pessoal. Se curtiram, deixa aquele like aí que é muito importante, cara. Deixa o like, deixa o joinha, clica no gostei, ajuda muito essa divulgação de vocês aí. Não esqueçam de acessar aqui a descrição, tem redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter, tem o FIFA Sagas. Se você curte o modo carreira lá, dá uma acessada aqui no FIFA Sagas, você vai gostar, certo? É isso aí e até mais.